Frontal, cadê o frontal? Movimentando, tranquilo. Não precisa pressa não, olha a guarda dele, motor. Olha a guarda dele abaixo, olha a guarda dele baixa. Cadê o chute? Cadê o chute? Olha a guarda, Rodrigo, olha a guarda. Vai fazer graça, bichinho. Olha a guarda, meu irmão. Baixa o queixo. Baixa o queixo. Vamos lutar aí, bicho. Ei, vamos lutar, Rodrigo. Rodrigo, vamos lutar. Não vamos brincar não, meu irmão. Tá louco, é? Vamos lutar.
tudo, movimenta a cabeça direto. Isso, movimenta a cabeça. Movimenta junto. Ele tá parado, viu que tá parado? Ele tá parado. Chuta a cabeça, Dudu, chuta a cabeça. Chute. Aí, ó, cruzado. Demorou. Tá todo, mano. Pô, olha o cruzado, o goleiro tá todo. Essa não. Vai lá,
Vai pra cima, iniciativa, cavaleiro!